Thank <laughs> you. Que você diz que somos adaptados à infelicidade? Porque com tudo que acontece com você, você continua de pé. A obsessão pela felicidade nos torna infeliz? Isso com certeza. E os jovens são mais imaturos porque eles passaram por menos sofrimento na vida? É claro. Então sofrer nos amadurece? Pode ter certeza disso. Estamos iniciando mais uma edição do Linhas Cruzadas, hoje para discutir a questão. Será que somos uma espécie infeliz? Oi, Pondé. Oi, Thaís. Está feliz hoje? <laughs> aqui eu estou <tô> sempre feliz. <risos> <risos> Mas olha, a gente está falando aqui, quando a gente fala em espécie infeliz, a gente não está falando, não é? de infelicidades individuais, tristezas pontuais, a gente está falando da infelicidade estrutural, como dizem vocês filósofos, <laughs> aquela que afetaria todo mundo, toda a espécie humana. Que infelicidade é essa e de onde que ela vem, pondera? É claro que existem infelicidades pessoais, pessoas que têm mais menos sorte do que outras, né? E isso caracteriza um mais sofrimento aqui ou ali. Mas existe aí um grupo, digamos assim, de elementos ao longo da vida que afetam, esses elementos afetam todos, começando pela morte. A morte continua sendo um grande problema. Né? A morte ela é um problema tão grande que há quem se pergunte que se nós não fôssemos mortais, não existiria religião. A dor física, a dor psicológica, né, no sentido de sofrimento existencial, frustrações as mais variadas que acontecem o tempo inteiro, perdas de filho, imagina um exercício aqui, a gente já fez programa sobre pré-história, imagina quanto, quanto muitas mulheres sofreram dando à luz há 100 mil anos atrás, certo? Perda de crianças, de filhos, né? ah, a luta contínua para você conseguir comer. A gente passou até ontem passando fome. Eu sei que esse povo aí que fica enchendo o saco em restaurante. Não sabe ou não imagina, mas a gente passou fome até ontem. E se dá um errinho no capitalismo, a gente volta a passar fome. É claro que tem gente que continua passando fome. Então é isso, Thais, quer dizer, são, é, são elementos que atravessam a história e estão ligados à estrutura do que significa ser um ser humano. Mas, Pondé, a infelicidade do ponto de vista evolucionário seria mais uma vantagem adaptativa ou uma desvantagem adaptativa? Por exemplo... Se você é muito infeliz, você pode chegar à depressão, por exemplo. Isso afeta a sua saúde e isso então passa a ser uma desvantagem adaptativa. Mas, por outro lado, se você é bastante feliz, por exemplo, você fica menos esperto, menos alerta, né? você já disse isso. Você fica menos preparado para eventuais riscos, para enfrentar eventuais riscos. Então, nesse sentido, a infelicidade é uma desvantagem adaptativa. Aliás, uma vantagem adaptativa. É, porque o conceito de adaptativo do Darwin e do evolucionismo em geral é dinâmico. Então, uma característica que, num dado espaço de tempo, que pode ser às vezes muito tempo, pode garantir. A adaptação de uma espécie, em outro momento não. Né? Então, assim, se você fala da infelicidade, é claro que se você, se a espécie fosse massivamente depressiva o tempo todo, talvez a gente não tivesse reproduzido, a gente não tivesse conseguido sobreviver o contínuo massacre. Não no sentido que todo mundo se matava o tempo inteiro, Porque essa é uma discussão infernal, é muito louco. Uns ficam falando que a gente se matava o tempo inteiro, os outros querem dizer que, na verdade, a gente se amava e foi o capitalismo que destruiu tudo. Não nesse sentido, mas no sentido que foi difícil sobreviver. Né? Ah, como eu dizia antes, falta de comida, animais perigosos, brigas de grupos. Então, a infelicidade adaptativa, na medida em que ela nos deixa atentos a riscos na medida em que ela faz com que a gente cuide de pessoas ou que são mais vulneráveis em determinado momento, né? Inclusive é muito interessante na medida em que a gente sofre por outra pessoa significa que a gente tem um vínculo afetivo com essa pessoa. Isso pode nos levar a cuidar dela mais do que alguém que a gente não tem vínculo afetivo. E se a gente fosse feliz o tempo inteiro? Uh, provavelmente a gente ia deprimir pesado também, Queria nem a moçadinha agora que está muito feliz por aí hoje em dia. Fica tomando remédio o tempo todo. E qual o vínculo entre felicidade e atenção, estado de alerta? Você fica mais felicidade? feliz, mais bobo? É, bom, isso uh, existe até do ponto de vista do senso comum, né? Quando você vê um jovem muito bobo, é porque provavelmente os pais dão tudo para ele o tempo inteiro, fazer ele achar que ele é o Picasso o tempo todo, fazer ele pensar que ele é o centro do mundo. Aliás, o que está acontecendo hoje em dia, né? Ser um filho só e transforma ele no, a joga um monte de expectativa, fazer ele achar que ele é o máximo ele vai para a vida e toma um pé na bunda como o mundo faz com todo mundo. Então, esse excesso de felicidade, digamos assim, o que seria aqui o excesso de felicidade? Imagine, por exemplo, se a gente não morresse nunca. Imagine, por exemplo, Portanto, a gente não adoecesse nunca, ou nunca adoecesse de forma mortal. Isso já mudava tudo. Você imaginou se a gente fosse de fato eterno? Significa que a população não ia poder crescer. Ah, imagine se você calcule a ideia de que você fosse viver para sempre com um corpo de 25 anos. Em algum momento você ia ficar de bode. Tem aquele conto do Borges que fala isso mesmo, como é o nome dele. Que todo mundo é imortal, não é? E todo mundo é muito entediado, muito chato e nem fala, nem abre a boca. É tão entediado. Então, o Bauman fala desse conto quando ele está falando do mal-estar na pós-modernidade. Quer dizer, o mundo de imortais não tem nem sentido fazer uma decoração de uma casa, não tem por que fazer escada, não tem, não tem por que fazer, porque você fica. É porque nem os deuses gregos, né? Ficava infernizando a vida dos mortais para conseguir ter alguma coisa para fazer. Vamos ver agora uma cena do filme Soul Surfer, Coragem de Viver, que é baseado em fatos reais e conta a história de uma surfista que perdeu o braço em um ataque de tubarão. Como você está? Estou bem, sim. fazendo muito bem. Você não tem que Bethany. Não with me. Um. They're trying to help. I know. I know. But, um. But what? <laughs> you know how you said it's hard to see things clearly sometimes when you're too close. Mm -hmm. Well. <sighs> I've been trying to get some perspective. I've been really trying. Sometimes. But I have to believe that something good is gonna come out of this. I don't know what that is. I, really wish I did. Primeiro tem um, um elemento interessante da fala da menina que perdeu o braço, que de fato é uma experiência às vezes parece uma coisa simples, mas é, é, essas experiências de perder um membro é tão significativo que você tem a chamada dor fantasma, né? Que você sente dor no membro que não existe mais. Então tem um reajuste físico. Imagina uma menina jovem como essa, linda como ela, surfando. Essa menina estava surfando na vida na idade que ela tem, certo? Está no topo ali, ó, na imagem de estar tá surfando e aí ela perde o braço, e quando ela fala que às vezes você, quando está muito colado na situação, não consegue enxergar direito o que é verdade, e ela está tentando achar uma perspectiva né, para conseguir, provavelmente ela vai achar, porque ela é jovem, ela é bonita, vai depender muito, inclusive, dos vínculos que ela tiver com pessoas, por exemplo, de um menino se interessar por ela, da prótese que ela poderá vir a fazer, certo? Tem um série, série de elementos. A fala religiosa, né? Quando ela pergunta por que Deus teria um plano para ela como esse, é simples. Como se fala em inglês? Derruba essa ideia que fica tudo bem, né? Não tem plano nenhum, né? Porque a, a, a menina, a Sara, que está conversando com ela, é, que volta isso. Não, mas é mesmo que às vezes é difícil, acontecem coisas horríveis, que acontecem, mas assim, tudo bem. Isso é uma coisa que acontece todo dia, com todo mundo. Tem o um braço comido pelo tubarão. Mas assim, a, a, quando ela fala, não acontecem coisas horríveis. É, aí ela diz assim, a, alguma coisa do tipo assim, não, mas eu prefiro acreditar que essas coisas acontecem por um sentido, porque é isso, é, isso é uma, uma necessidade muito grande do ser humano, de achar sentido nas coisas achar que não sentido. tem sentido é e, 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 e portanto chegar à conclusão que tem sentido, né? Que teve um sentido. Linhas cruzadas volta já já e no próximo bloco nós vamos falar o que impede cada um de nós de sucumbir à infelicidade. Estamos de volta com linhas cruzadas hoje discutindo se somos uma espécie infeliz. Bombe, nós somos a única espécie do planeta que tem que se adaptar à infelicidade. Então a gente falou no bloco anterior, né? A nossa condição humana nos deixa conscientes da nossa mortalidade, por exemplo, a gente tá aí à deriva, ao sabor do acaso, uma hora surfando, outra hora vítima de um acidente como a gente viu. Então, essa é a felicidade, aliás, a infelicidade estrutural a que todos estamos sujeitos. Mas as pessoas são indivíduos e daí cada um sofre essa infelicidade de um jeito ou numa dimensão. Eu te pergunto, o que faz com que a gente seja mais ou menos capacitado, reaja melhor ou pior a essa infelicidade estrutural? O que municia a gente para enfrentar essa infelicidade estrutural? A primeira coisa que eu diria, Thais, é que assim, a diferença da nossa condição para os animais... É que assim, os animais, até onde a gente sabe, não têm consciência. Alguns filósofos falam em ciência no sentido que eles têm sim uma sensibilidade, que é capaz, inclusive, de prever situações de sofrimento, como a gente vê a olhos nus nos animais. Né? A, a, então, eles não têm a consciência, inclusive, porque até onde a gente sabe, a consciência depende do sistema nervoso que o ser humano tem. Então, nesse sentido, nós temos uma, uh, uma situação que é se adaptar ao meio ambiente externo e interno. Né? Isso que você está perguntando? Quer dizer, como que a gente faz, inclusive, quais são os recursos que as pessoas têm, diferentemente uma das outras, para se adaptar tanto ao meio ambiente externo quanto ao interno? As infelicidades estruturais externas e internas. Bom, as externas, a gente. Herança genética pode fazer uma diferença? Então, durante a, a pandemia de Covid, uma pessoa passava muito mal ou vinha a falecer, a outra passava pela Covid como uma coisa que não tinha grande significado. E uma das causas dadas pelos cientistas e médicos, então, eram as causas genéticas. Umas pessoas são assim, outras são assado. E isso é fruto do acaso. Você também tem questões assim, situações de fome. Ambientais, que podem se agravar numa época, numa outra, menos. Uma região geográfica pode ser uma região mais rica, que faça com que as pessoas que ali vivem passem menos fome. Mas a... tudo isso que você falou, de novo, nos remete ao acaso. Né? Então, a loteria genética, a loteria geográfica, digamos porque assim. Porque se... uma das coisas. Uma das características da, felicidade, da infelicidade estrutural é a contingência. A contingência significa que as coisas acontecem ao acaso. Aí vem alguém e diz assim: não, é Deus. Tem um sentido no processo, como a gente conversava antes da história do tubarão. Agora, por que, que também algumas pessoas são capazes de enfrentar elementos da infelicidade estrutural melhor que outras no âmbito interior, digamos? Uma história familiar, psicológica, de mais cuidado, certo? Que também é fruto do acaso. Você ter claro, nascido filho de Fulano pelo... ou de Cicrano. Claro. Não há como eliminar o acaso. Não há como eliminar a contingência. Nos últimos 300 anos, a gente tem tido um razoável sucesso. É isso que faz com que muitos de nós hoje sejam tão boçais e achem que nós somos assim. A cereja do bolo da espécie humana. A gente era muito, provavelmente, muito mais resiliente há 100 mil anos atrás. Então, tudo que por acaso eu venha dizer aqui, como, como que pessoas sobrevivem ou sucumbem ou enfrentam a infelicidade estrutural de formas diferentes, vai ser muito difícil eliminar completamente o acaso. Aliás, muito da discussão acerca de políticas públicas. O, ah, o melhor funcionamento do Estado, a melhor aplicação dos impostos arrecadados, diminuição da desigualdade, vão todos na, na direção de tentar diminuir o efeito do acaso, entendeu? Ou da contingência, como a gente fala em filosofia. Agora nós vamos ver uma cena do filme Festa de Família do diretor dinamarquês Thomas Winterberg, o mesmo que ganhou no ano passado o Oscar pelo filme Drug, mais uma rodada. Ele fala de uma festa de família em que se comemora os 60 anos do patriarca. Mas durante a festa, um dos filhos do aniversariante resolve fazer uma revelação. Claro, é claro uma violência física com os dois filhos que ele está narrando, né? E é, mas ao mesmo tempo você está vendo uma manifestação de alguém que foi é, muito afetado internamente como a gente estava falando antes, quer dizer um pai que faz isso com os filhos e a irmã dele já morreu né, quer dizer e que leva o filho a uma situação a falar uma coisa dessa nos 60 anos diante daquela farsa, toda ali montada, Quer dizer, imagine o grau de infelicidade. É claro que se fosse um filme americano, ia aparecer alguém fazendo uma manifestação, alguém do Partido Democrata dizendo que depois do Biden ser presidente nunca mais ia acontecer nenhum problema nos Estados Unidos. Mas como é um filme dinamarquês... Que não tem essas baboseiras, você tem ali um recorte de uma situação que pode acontecer, de um pai que é absolutamente monstruoso, que ao vez de cuidar dos filhos, como a gente estava tá falando antes, abusava dos filhos e destruiu eles psicologicamente. É claro que todos os pais vão fazer isso, porque se todos os pais fizessem isso o tempo todo, provavelmente ficava todo mundo desse jeito, né? Sim, porque um, um, uma das monstruosidades de um pai que faz isso, ou qualquer pai ou mãe que maltrate os filhos no nível como esse, é que você destrói a capacidade de confiança no mundo e na vida. Essa, Pondé, essa é uma história de uma infelicidade contingencial, né? circunstancial que afetou essa família especial, mas tem as infelicidades das quais ninguém escapa, nenhum ser humano escapa, que é por exemplo a morte, que também faz parte disso que a gente está falando, infelicidade estrutural. E daí o Ernest Becker, esse antropólogo, ele diz que a gente tende a para sobreviver, a gente tende a fazer um esforço psíquico grande para esquecer esse assunto de morte, esquecer que somos mortais, esquecer da finitude. E nesse exercício psíquico, esse esforço psíquico, isso engloba desde a gente evitar falar desse assunto até, por exemplo, criar grandes obras de arte, porque seria uma forma de buscar a imortalidade, ainda que simbólica. Você concorda com Becker e Becker e você acha que seria possível a gente sobreviver a essa ideia da finitude se não fizéssemos esse esforço psíquico que ele fala? O Becker afirma isso no livro dele, Negação da Morte. Né? E nesse livro, ele usa a imagem, o que tem a ver exatamente com o que você perguntou, ele usa a imagem da metapsicologia freudiana associada à ideia de trauma, o trauma seria a consciência da morte. Né? E ele diz que ah, o psiquismo humano, ele reprime o desespero com a morte, separa a ideia consciente da morte, do desespero, e isso faz com que a gente consiga viver, continue a viver, sabendo da morte, mas o desespero é reprimido. Esse desespero ele fica lá reprimido. O que o, o Becker quer dizer? É que a gente gasta energia psíquica na chave metapsicológica do Freud a gente gasta energia psíquica para manter esse desespero, esse afeto da morte, como ele fala, reprimido. Longe da consciência. Porque se isso vier à consciência o tempo inteiro, a gente se desespera. Essa obra, Negação da Morte, se pergunta se concordo com ele, quer dizer, eu acho que o Becker, por isso que essa obra é tão lida e tão importante, é de 74, 75, por aí, é, é, ele acertou em cheio uma hipótese bastante razoável de como funciona esse mecanismo. E de, o Becker também vai falar que, assim, também no, no, na, na chave metapsicológica freudiana, né, do modelo psicanalítico, que aí a gente vai produzindo modos de sublimação. A religião é um deles. A arte, como você falou, a gente fala disso, né, faz arte sobre isso. Filmes. Filmes, porque a projeção do herói também seria uma forma de sublimação, né? Porque o herói, ele lembra, é aquele que enfrenta a morte. Então. Essa questão é uma questão muito importante no livro do Becker, a questão do herói, porque a gente sabe que se a gente vai para a Grécia Antiga, a ideia de herói, o herói era justamente aquele que era é, cultuado, porque se colocava acima do comum mortal. O Becker tá dizendo, ele diz nesse livro que a imagem do herói que enfrenta a morte, que tem mais coragem, é inspiradora para nós. Né? E aí, o problema que ele aponta no livro é porque ele, lá em 75, achou que os heróis estavam começando a desaparecer. Ninguém mais queria ser herói, só queria ser feliz. Linhas Cruzadas volta já já. E no próximo bloco, nós vamos discutir: será que a religião é o ópio para a infelicidade? Estamos de volta com Linhas Cruzadas, hoje falando sobre a infelicidade inerente ao ser humano. Pondé, Freud acreditava que a religião era uma ilusão e que as necessidades religiosas, como ele falava, vinham daquele, daquela sensação de desamparo do adulto, que substituía aquela, aquele sentimento de amparo e proteção que ele tinha na infância por parte dos pais por essas, esses entes imaginários da religião. Então eu te pergunto: ter fé não é mais, uh, mais uh, alentador? De alguma forma, não nos deixa com uma sensação menor de desamparo e, portanto, nos deixa menos infeliz? Olha, eu acho que, apesar de ser muito tentador dizer que a fé seguramente deixa você mais alentado, Há muita produção filosófica e teológica muito sofisticada que põe em dúvida essa afirmação de que necessariamente, quando você tem fé em Deus, para falar no nosso universo aqui, cristão, é, quando você tem fé em Deus, seguramente a vida vai ser mais fácil para você. Não. Há, inclusive, filósofos, ah, se a gente pensar no filósofo grego Epicuro da antiguidade, que depois Spinoza, no século 17 e depois vários como Nietzsche já no 19 afirmavam que na verdade se você não tiver fé fica muito mais fácil, né? Porque então você não fica procurando um sentido maior em coisa nenhuma, você não sofre como aquela menina da história do tubarão porque isso aconteceu comigo, eu tenho dificuldade de entender que isso possa possa ser parte de um plano de Deus para mim, entendeu? Então há controvérsias dessa ideia. Então assim é claro que a religião, mesmo que eu assuma que a fé significa uma angústia, como filósofos sofisticados falam isso e teólogos, ainda assim, se eu estou me batendo com alguém que eu acho que existe, eu ainda estou falando com alguém. Né? E nesse sentido pode se dizer, olha, é mais ou menos como se você estivesse brigando com o seu pai ou numa contenda com a sua mãe ali tentando de alguma forma encontrar algum tipo de relacionamento que seja mais que te dê mais amparo, né? que de toda forma te indica que você não está só no mundo e que você não está aqui lançado ao acaso. É, é, é uma uma experiência é muito interessante assim do ponto de vista do argumento é quando você está explicando para jovens, né, o que significa ser fruto do acaso é você fazer com que ele entenda a existência dele como fruto do um ato sexual do espermatozoide do óvulo, que poderia não estar ali, aquele homem e aquela mulher poderiam não ter se encontrado. E aí você começa a aplicar isso aos avós. E aí você tem uma visão do que significa o Tamanho do acaso. Quantos encontros foram necessários para que você exista? Aí o que normalmente as pessoas fazem? Não, eles tinham que se encontrar para que eu existisse. E aí você recompõe toda a cadeia de acasos... A partir de você. A partir de mim e do meu sentimento de desamparo, que a contingência, a contingência é uma desgraçada. A, a não sei quando você ganha na loteria, sei lá, alguma coisa assim, mas a contingência é uma desgraçada, porque a contingência normalmente revela nosso desamparo. E aí as religiões e a religião em geral, principalmente, eu diria, no dia a dia, para a maior parte das pessoas, de alguma forma... Elas relatam que quando elas têm fé, elas não se sentem sozinhas, né? Vamos ver o que o pastor Ed René tem a nos dizer sobre isso. A pergunta se a religião oferece algum tipo de conforto, a resposta é sim, absolutamente sim. As virtudes teologais, assim chamadas, podem nos ajudar a compreender isso. A fé, a esperança, o amor. A religião é o ambiente, por excelência, da fé, da esperança e do amor. Quando eu falo de fé... Falo da compreensão bíblica de fé, a prova das coisas que não se veem, o firme fundamento das coisas que se esperam e a base do entendimento de que aquilo que é foi formado pelo que é invisível. É invisível, mas não é inexistente. A fé nos remete para essa dimensão de que existe uma realidade anterior e superior a nós mesmos, nós chamamos Deus. E por isso, quem tem fé, consegue olhar para um futuro com esperança. A esperança é a teimosia da fé. É essa ideia de que o futuro pode reverter prognósticos, o futuro pode contrariar estatísticas, o futuro pode subverter tendências. Isso é esperança. Tomás Halik, o um teólogo tcheco que você gosta, Pondé, diz que a fé nos dá esperança, e a esperança é diferente do otimismo. O otimista precisa de notícias, ele precisa, ele vive de tendências. Quem tem esperança vive da fé. A fé nos abre para o inusitado, abre para aquilo que a razão chama de impossível. E além disso, ao amor. Essa caminhada de esperança e fé num contexto de uma rede de apoio, de uma comunidade que amorosamente nos oferece cuidado. E quando tudo falha, o abraço amoroso nos abriga. A religião é por excelência esse lugar, o lugar e o ambiente da fé, da esperança e do amor, onde há muito conforto. Quem sofre sozinho, sofre duas vezes. Quando ele fala do conforto, e né, ele elege falar das três virtudes teologais, que as virtudes teologais, como ele diz, a fé, a esperança e o amor, que se relacionam, elas, elas são teologais porque elas nos remetem a Deus. Então, elas são virtudes que estão ligadas diretamente à existência de Deus, por isso elas são teologais. A interpretação dura dessas virtudes é de que sem a, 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 a ação de Deus a gente não é capaz de chegar a elas. E aí tem toda uma discussão teológica muito funda. Você consegue ter fé sem a graça? Ou você só tem fé quando Deus te dá a graça de ter fé? É uma discussão de cachorro grande, isso aí, em teologia. Né? A teologia, quando ela não se faz a louca da casa e não fica correndo atrás de modas e não tenta ser otimista, como bem fala o Ed, ela é bastante inteligente, porque ela precisa juntar pontas que só um exercício muito sofisticado do pensamento consegue chegar lá quando ele fala da esperança e faz a diferença do otimismo né quer dizer a teimosia da fé né de fato a esperança entre as virtudes teologais a esperança a mim pessoalmente é sempre a virtude teologal que sempre me ocupou Mas se você precisa de Deus para acessar essa virtude teologal como é que ela pode ter te ocupado sendo você ateu a esperança é das virtudes teologais é que sempre me, sempre me ocupou mais é justamente porque a rigor, do ponto de vista do cosmos, ou do ponto de vista da inexistência de Deus, não há esperança. Tanto é que os cristãos, muito sofisticadamente, referiram a esperança à existência de Deus, e chamaram de virtude teologal. E o Camus dizia uma coisa muito interessante sobre esperança, sendo ele quem era, que a esperança, só é possível a esperança quando é atravessada pela humildade, né? Quer dizer, quando você, no final das contas, lida com a possibilidade que você nunca vai entender tudo mesmo, você nunca vai conseguir tudo mesmo. Você não é o absoluto senhor da casa. O que vai contrário a muito do discurso, por isso que o Ed fazia a diferença entre otimismo e esperança, e ele sabia que estava falando comigo, né? Eu e você e comigo, que a gente já discutiu muito isso. Então, ele estava fazendo a diferença. Olha, esperança não é otimismo, é claro que não é. Porque o otimismo é uma espécie de esperança vendida barata. É mentira. Ter esperança, você precisa tomar muito nescal para ter esperança na vida, mesmo se você acreditar em Deus. Vamos agora para o nosso jogo rápido. Bonde é quem é, na sua opinião, o autor que melhor entendeu a infelicidade humana? Pode ser um escritor, pode ser um diretor, pode ser um filósofo. Eu diria que daqueles que eu conheço que me vem à memória agora, Dostoiévski, sem dúvida nenhuma. Tanto no âmbito da infelicidade sem Deus. Quanto da infelicidade com Deus, e esse sentido de que, no final das contas, quanto mais misterioso puder ser a vida, na verdade ela pode ser mais bela. Thais, como se reconhece uma pessoa feliz? Feliz é quando ela para de respirar, porque daí ela não tem mais medo da morte, ela não tem mais medo do desamparo, <laughs> não é? Você é uma pessimista. <laughs> não, <tô só. risos> a gente está feliz Seguindo aqui. O raciocínio. É, e a gente abandone o raciocínio. E olhe, a gente está rindo aqui, a gente está feliz. Então a risada é a, é a resposta tá certa? Quase sempre o humor é sinal de saúde, né? Bom, Dé, de alguma forma a gente já falou isso no bloco anterior, mas quem é ateu tende a ter uma vida menos feliz ou mais feliz do que quem tem fé. Não dá para fazer essa aritmética. Não dá para fazer. Porque existem casos e casos, né? Você pode ser uma pessoa muito religiosa e no entanto ser uma pessoa que, inclusive, é muito religiosa, porque é muito deprimida. Ou você pode ser um ateu que na verdade não experimenta o sentimento de desamparo o tempo inteiro, né? E que, por uma série de razões, toca a vida Colada no gosto da vida. Então, não acho que dá para fazer uma matemática com isso. Thaís, você acha que as redes sociais dificultam ou facilitam nossa adaptação à infelicidade? Eu acho que isso depende do modo como você usa as redes sociais. Por exemplo, elas podem ser fonte de uma grande diversão, né? E daí uma construção auxiliar. Ou, ou elas podem ser fruto, ou elas podem ser produzir muito ressentimento e aí elas podem ser fontes de grande infelicidade. Mas eu acho que as redes sociais não definem felicidade ou infelicidade, pelo menos para mim que não uso. Linhas Cruzadas volta já já e no próximo bloco nós vamos falar sobre as infelicidades contemporâneas. Estamos de volta com Linhas Cruzadas hoje falando se somos uma espécie infeliz. Será que as pessoas acreditam que fomos feitos para ser felizes? Eu acredito que não fomos feitos para sermos felizes. Acho que a vida é uma constante busca entre experiências que se envolvem frustrações e a meta é aprender com essas frustrações para alcançarmos algum grau maior de felicidade. A gente nasceu para buscar a felicidade, né? E eu acredito muito que a gente deve ser um ser humano feliz. Eu acho que o problema da sociedade atual é que ela baseia muito a felicidade dela nas conquistas em relação às outras pessoas. E aí ela acaba se frustrando porque ela nunca conquista esse objetivo ideal. Porque ela sempre vai achar que as outras pessoas estão mais felizes. A gente veio nessa terra para a gente não passarmos fome, sofrer assim. Então a gente tem. Sim, um. Já é um testamento assim de que a gente não veio na Terra para gente sofrer. Eu acredito que sim. Qual seria o sentido da vida se não fosse para gente ser feliz? A gente foi feito para estar atuando em todas as pontos. Felicidades seriam pontos, né? Momentos que a gente tem que estar vivendo todo dia. Eu acho que nós não fomos feitos para nada. Ser feliz é uma escolha. E se você escolher ser feliz, então viva com esse objetivo. Eu acredito que sim, mas que os momentos felizes fazem parte do que a gente acredita. Não. Eu acredito, o ser humano ele não é inerentemente feito para nada. A gente só existe, é, mas acho que está na nossa decisão, na nossa escolha como pessoa buscar isso a todo momento. Pois então a gente tem aí um desfile de opiniões que cercam o tema, né? É, ainda que falado em linguagem de seres comum e que tudo bem. Assim essa última fala, quer dizer, a gente não foi feito para nada. Ser provavelmente sim. É claro que, se eu suponho que existe uma dividade, toda a discussão que a gente fez a partir do Ed, então há um porquê, aquilo que a gente chama em filosofia de finalidade, telos. Né? Mas, uma vez que não tenha isso, quer dizer, é evidente que nós não fomos feitos para nada. Agora, alguém pode sentir que foi feito pelo pai e pela mãe para... Uh, Completar a felicidade do casal. Né? Ou alguém pode ter a triste sensação que foi feito pelo pai e pela mãe, simplesmente como uma projeção idealista do que eles teriam de um filho, certo? Então, assim, a ideia de ser feito para alguma coisa pode ser inclusive parte do problema. Porque aí você está arrastando uma expectativa colada a você. Agora, a, a ideia de que a felicidade seja uma escolha. Ah, acho que essa é uma discussão bastante complicada, né? Porque você pode encontrar, inclusive, uma fala que é muito típica quando você é mais jovem. Né? você é mais jovem se acredita nessas coisas, porque, sem dúvida nenhuma, a escolha é uma questão importante na vida. Mas eu tive a impressão que ele é um leitor de Nietzsche, porque ele falou: a gente não foi feito para nada, com propósito nenhum, mas a gente pode buscar um tipo de felicidade e é a nossa obrigação fazer isso. Sim, mas teve um outro rapaz antes desse, que esse tinha a cara de Nietzscheano, quando ele falou, que disse que a, a, a felicidade é uma questão de escolha. Né? Você pode elencar. Centenas de milhares de pessoas que vão dizer para você: não! Né? A gente pode até trabalhar com clichê: judeus no Holocausto, ah, negros traficados como escravos, certo? Dizer, trabalhando com clichês históricos, né? fáceis e didáticos. Ah, ao mesmo tempo, não há dúvida que, você, que a felicidade compreendida como. Realização de desejo, que é normalmente o que se entende de felicidade hoje em dia, é claro que isso pode dep depender em alguma medida de escolhas que você faz, escolhas informadas. Né? Hoje em dia, a felicidade está muito associada a você realizar desejo, a você fazer uma carreira, a você ganhar dinheiro, a você continuar com um corpinho de 17 quando tiver 50. Eu não acho que exista. Aí que eu acho que falha quase todo o raciocínio a partir da ideia de que o ser humano, um indivíduo, é criativo. Eu acho que existe aí uns dois, três modelos de felicidade e todo mundo embarca neles. Vamos ouvir agora o professor Wagner de Lara Machado, da PUC Rio Grande do Sul, que nos fala sobre o conceito de psicologia positiva. A psicologia positiva tem um início um pouco naivo, um pouco ingênuo, no sentido de considerar como objeto de estudo as experiências positivas como a felicidade o bem-estar as forças e virtudes uma das coisas que tem se investigado bastante nos últimos anos é o que se chama de crescimento pós-trauma o crescimento pós-trauma se dá após a pessoa vivenciar uma experiência traumática muito dolorosa de muito sofrimento sofrimento intenso a gente poderia dar um exemplo ser diagnosticada com câncer por exemplo e a partir desse diagnóstico dessa experiência essa experiência de morte, ela conseguir reavaliar alguns aspectos da sua vida, repensar o tempo que ela gasta com a família, com o trabalho. Será que ela gasta tempo suficiente? O tempo que ela gostaria? Será que a sua vida está sendo organizada da forma que é mais satisfatória, que gera mais bem-estar, mais satisfação, mais auto-realização, não é? Então, uh, mesmo dentro de uma experiência de Tamanha infelicidade, como é um diagnóstico de uma doença grave, isso pode se reverter num crescimento, isso pode se reverter numa oportunidade de repensar a vida, de reavaliar escolhas e mudar o rumo dessas escolhas. Tá? Então, eu acho que é um movimento muito importante é um movimento de é, não negar essas experiências negativas. A psicologia é positiva. De forma alguma, nega a importância dessas experiências negativas, mas elas podem ser, no fim das contas, e aparentemente, paradoxalmente, uma ponte para o bem-estar e para a felicidade. Eu acho que essa discussão é uma discussão que, no mercado da saúde mental, né, há que se ter. Né? Primeiro, porque não há dúvida que você vende fácil a ideia da felicidade como um parâmetro. Né? Agora, vamos voltar um pouco ao que ele falou. Quer dizer, você procurar compreender experiências positivas, inclusive num ambiente negativo. Exemplo, claro, didático, a notícia de um câncer. Né? E se você é capaz de transformar esse trauma em alguma coisa que seja, de alguma forma, construtiva. Não há dúvida que a ideia de trauma é uma ideia de que postulando idealmente, e não é só a psicologia positiva que fala isso? Tem muito filósofo sólido que fala isso. O trauma é alguma coisa que você não deve ficar lambendo, como se fala, lambendo a ferida. O ideal, dado a situação de trauma, é que você consiga agir a partir desse trauma. Vamos assistir agora a uma cena do filme O Quarto do Filho, em que uma família luta para superar a morte de um jovem. Dizem que é a pior infelicidade, quem já passou por esse tipo de situação de perder um filho, que é a pior de todas as infelicidades, porque, inclusive, parece ter algo de antinatural, no sentido de que os mais velhos morrem antes dos mais jovens e tal. E o, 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 se a gente pensar no que o professor falava antes, quer dizer, esse é um trauma master, né? e aí as pessoas fazem o que podem. Né? De repente, se você tiver um terapeuta de terapia positiva, que consiga fazer uma liga com você na hora, pode te ajudar. Ou se você, de repente, virar cardecista nessa hora e que isso, de alguma forma, te ajude, também está valendo. Se você reencontrar Jesus nessa hora, está valendo. Né? Quer dizer, diante de um quadro de infelicidade tão profunda como essa, aí que está a questão. Tudo está valendo que consiga fazer com que você passe de uma hora para outra e, no nível mais sofisticado ainda, se você conseguir ter algum tipo de criatividade de novo na sua vida. Não simplesmente passar de uma, vida, de uma hora para outra. Foi mais ou menos o que aconteceu nesse filme. Né? Vamos explicar que essa carta é uma carta escrita pela namorada, ex-namorada do filho que morreu. Não é? Então. E é... que acaba servindo de grande consolo para o casal. No filme, então, justamente porque era a namorada dele, eles se amavam e tal, e a morte aproxima ela e é uma, uma trajetória não necessariamente ligada à religião. Pode ser uma pessoa, certo, que você conhece ou que conhecia o morto, teu filho, que na realidade estava vinculado afetivamente. Então, o que eu acho importante é perceber que assim, para enfrentar as formas de infelicidade estrutural praticamente tudo está valendo tudo que você fizer eu acho que é isso que descreve a ideia de ser adaptado à infelicidade é justamente essa capacidade criativa da gente continuar vivendo às vezes você vive melhor às vezes você vive pior mas você continua vivendo se conseguir continuar vivendo depois de um trauma desse de forma criativa que você Volte a confiar de alguma forma na vida, nas coisas, você está muito bem adaptado à infelicidade. Linhas Cruzadas fica por aqui, mas na semana que vem a gente está de volta.